Olha, caramba. Cabeçada indo aí. Parou por quê? Não pode. O rabo tá balançando. Ih. Ai. Vai manter tua cabeça aí. Eu sou teu parente. Agora é minha vez. Mas é muito pequenininho, né? Gente, vou tomar uma. Dá uma olhinha, dá uma olhinha. Fica aí. Thank you.
Agora é minha vez. Pequenininho, fica aí.